Quando as primeiras facas chegaram ao CS, isso lá em 2013, não existiam as skins Marble Fade, Tiger Tooth, Doppler, Gamma Doppler e, consequentemente, Safiras, Rubis, Black Pearls e Emerald. Por isso, na época, as skins mais cobiçadas pela comunidade eram a Fade, a Case Hardened e a Crimson Web. Essa última tem um float limitado em 0.06, ou seja, não existem e não é possível dropar qualquer faca Crimson Web de float 0.00 ou então nem que seja 0.059. Float mínimo de uma faca Crimson Web é de 0.060. Por isso, as Crimson Webs mais raras são as Factory no Star Trek. Elas são muito, muito raras, vocês não têm noção. Qualquer faca que tem um float limitado em 0.060, se você dropar em Factory no Star Trek, parabéns, mano. Você tá rico. Então, pra vocês terem noção, a M9 Crimson Web, por exemplo, em quase 11 anos, apenas 8 foram dropadas em Factory no Star Trek. A Karambit, apenas 6. Só que assim, M9 e Karambit são duas de algumas das facas mais antigas do jogo. E as facas mais recentes? Classic, Nomad, Skeleton, Survival, Paracord. Esses são 5 modelos de facas mais recentes do CSGO, os últimos a serem lançados há 5 em 2019. E se eu contar pra vocês que uma dessas 5, só agora, quase 5 anos depois, a primeira Crimson Web Factory no Star Trek foi dropada. Você vai acreditar? Não. Eu sei que o seu sonho é ter uma faca no CS2, né? Então presta atenção. Todas as facas que existem no jogo eu estarei sorteando esse mês para quem entrar no Keydrop e depositar qualquer quantia com o cupom DOG. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável e utilizado no mundo. Lá você encontra diversas caixas baratas que inclusive podem te dar facas. Usando o cupom DOG, além de concorrer a todos os modelos de facas existentes no jogo, você ganha 10% de bônus em seu depósito, além de 50 cents de graça, caso seja a sua primeira vez no site. Entre agora pelo link da descrição, deposite usando o cupom DOG e preenche o formulário que está na descrição. Para quem sabe, já em 2024, se o Steam apitar e ser o cachorro 1337, eu mesmo te enviando aquela faquinha que você sempre sonhou em ver no seu inventário. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, Rian aqui. Galera, sim, mano, 2024 não para de acontecer fatos extraordinários, né, sobre o mundo do CS, mais precisamente sobre o mundo das skins. Porém, esse acontecimento, ele é um pouco mais antigo, aconteceu há quase 2 meses, mais precisamente no dia 21 de novembro de 2023, só que ninguém falou sobre. Ah, não, aí não. Eu salvei esse conteúdo, né, pra trazer o vídeo pra vocês, só que outras coisas, né, outros assuntos prioritários surgiram, eu tive que atrasar, só que, mano, isso é tão, né, me desculpe a palavra, tão foda, que eu não posso deixar de postar e noticiar pra vocês que isso aconteceu, mano. Isso e um outro também do dia 14 de janeiro, duas facas diferentes, né, de modelos diferentes, porém a mesma skin. Só que para que vocês entendam essa história, precisamos voltar lá em 2019, quando no dia 19 de novembro, a Operação Teia Fragmentada é lançada. E nessa operação, como qualquer outra operação, uma nova caixa, né, a caixa da operação. E nesse caso em específico, 4 novos modelos de facas foram lançados. Antes de tudo, né, vamos entender qual que é a diferença de um modelo de faca e uma skin de faca. Usando como exemplo a Nomad Fade, Nomad é o modelo da faca, Fade a skin. E na caixa da Operação Teia Fragmentada, Nomad, Skeleton, Survival e Paracord foram os 4 novos modelos de facas lançados no jogo e os 4 últimos também, porque desde então, nenhum novo modelo, né? Esperamos aí a Kukri, mas enfim, ela não chegou ainda. Vai demorar. Enquanto não chega, esses são os 4 últimos modelos. Porém, o que muitos não lembram é que um mês antes aí dessa operação, na CS20 Case, caixa em comemoração aos 20 anos da franquia Counter-Strike, a Classic Knife chegou ao game. E seguinte, pelo menos no CSGO, quando um novo modelo de faca chegava ao jogo, a primeira coleção de skins ali disponível para essas novas facas incluía, além da faca padrão, a famosa Vanilla, as skins Fade, Slaughter, Case Hardened, Crimson Web, Stained, Blue Steel, Boreal Forest, Night, Urban Masked, Forest Deadpatch, Safari Mesh e Scorcher. Por isso, por exemplo, que até hoje não existe Nomad Safira, né? Porque não tem Nomad Doppler, porque a skin Doppler faz parte de outra coleção de skins. Só que não é porque não tem Doppler, consequentemente não tem Rubi, Safira e Black Pearl, que não há nenhum pattern raro. Sabemos, por exemplo, que as facas Fades, quando possui 100% de Fade, ela vale muito mais. No caso, então, das aquecimento de aço, temos as Blue Jeans. Essas são as mais caras. Só que muitos não lembram, porque pouco se fala das Crimson Web. O que torna uma Crimson Web rara? Quem assiste o canal há bastante tempo, com certeza já está comentando aí sobre os centros de teia. Um centro de teia numa faca Crimson Web valoriza a skin. 2 centros de teia valorizam mais ainda. 3 centros de teia, então, nem se fala. Que coisa gostosa. Quando esses centros de teia estão alinhados, fica até difícil de calcular aí o preço da skin, porque realmente começa a valer muito.
Muito mesmo. Só que além disso, como eu já contei no começo do vídeo, o float da Crimson Web é limitado. Ele não fica abaixo de 0.060. E por algum motivo, a Valve configurou essas facas de float limitado para serem excessivamente raras e muito raras mesmo em Factory New Star Trek. É muito difícil você dropar uma Crimson Web Factory New Star Trek. Não à toa, essas são muito caras. Mesmo assim, ao longo desses últimos quase 5 anos, desses últimos 5 modelos de facas que saíram no jogo, algumas Crimson Web já foram dropadas nessa condição. A Survival Knife, por exemplo, de novembro de 2019 pra cá, foram dropadas 40 em Factory New. Dessas, 5 em Factory New Star Trek. Dessas 5, nenhuma venda aqui no Buff, porque mesmo sendo uma faca não tão legal assim, quem tem a Crimson Web Factory New Star Trek não quer vender. Mas ó, Factory New sem ser Star Trek tá $1000. Pra uma faquinha dessa, né, não tão cobiçada, a Factory New Star Trek eu acho que não é vendida por menos de $4000. Paracord, uma faquinha um pouco mais legal, né, porque ela tem aquele saque que você joga da mão esquerda pra mão direita. Enfim, Paracord, Crimson Web Factory New já foram dropadas 37. Dessas, 4 Star Trek e uma anunciada, uma venda por $20000, né, 20.900. Eu não acho que vale tudo isso. Eu acho que não chega nem a 15, pra ser sincero, porém, repito, não é uma M9, não é uma Karambit, é uma Paracord. Ela tá anunciada por esse valor, vocês começam a entender aí a raridade de uma Crimson Web Factory no Star Trek, mano. Skeleton Knife, mano, só pra vocês terem noção, foram dropadas mais de 6.300 Skeleton Knife Crimson Web em todas as condições, né? De Factory New a Battle Scare. Dessas 6.300, 36 são Factory New, ou seja, menos até de 0,5%. 4 são Factory New Star Trek. Nenhuma anunciada à venda, mas a Factory New, sem ser Star Trek, tá 3.200. Ou seja, a Factory New Star Trek pra Skeleton, que é uma faca que a galera gosta mais, eu acho que passa de 15k fácil. Nomad de Factory New até então foram dropadas 38. 3 em Factory New Star Trek, nenhuma anunciada aqui à venda. Mas e a Classic, hein, rapaziada? E a faca clássica do CSGO, aquela faca que é das antigas, principalmente, tem muito carinho, porque é o modelo clássico do jogo, é o modelo que tinha no CS 1.6, no CS Source. E a Classic Knife Factory New Star Trek, dog, que você tem pra falar? Rapaziada, seguinte, até novembro do ano passado, não havia sido dropada nenhuma, absolutamente nenhuma. Repito, é uma skin que foi lançada na CS20 Case, né, em comemoração aos 20 anos da franquia Counter-Strike, isso em outubro de 2019. Outubro de 2020, mano, um ano aí, nenhuma Factory Star Trek foi dropada. 2021, 22, só em novembro de 2023, ou seja, 4 anos e um mês depois, a primeira Classic Knife Crimson Web Factory no Star Trek foi dropada. Galera, pode parecer besteira, mas isso é histórico. Eu lembro que em 2020 eu fiz um vídeo sobre, se não estou enganado, uma Ultraviolet Factory no Star Trek para baioneta, que foi dropada pela primeira vez em 2020, né? Sendo que ela foi lançada em 2013, se não estou enganado, ou seja, levou aí 7 anos e quase que a Classic bate esse recorde, mano. 4 anos e 10 meses pra primeira a ser dropada. É bizarro, né? Mas é um exemplo aí que serve pra mostrar por que é tão rara, né? Por que o mundo das skins é tão complexo, as skins tão caras, cobiçadas, mano. Loucura. E ainda veio com um centro de teia legalzinho ali embaixo, hein? Nossa senhora. O float 0.066. Esse perfil tava ajudando o cara que dropou a vender. Ele fez uma espécie de leilão aqui, os valores foram crescendo. Ele parou ali em $4500, mas eu acho que vendeu por mais que isso. Inclusive, depois que a venda foi efetivada, algumas pessoas comentaram que o sortudo que dropou a Classic, talvez ele tenha perdido a oportunidade de ganhar mais dinheiro. Se ele vendeu por $5000 ou menos, cara, pô, vale muito mais. Não à toa. A gente consegue, inclusive, ver aqui no histórico que, ó, esse foi o cara que dropou a Classic. O maluco da República Tcheca. Aí a skin foi pra outro perfil da República Tcheca. Voltou, né, pro maluco que dropou. E há 22 dias, tá nesse perfil de um mano do Qatar que coleciona itens Crimson Web Factory New Star Trek. Não só Crimson Web, como também, ó, o Ultraviolet, que segue a mesma regra das facas Crimson Web. O cara tem até o stack adicionado, então não é qualquer maluco. E não foi só isso, rapaziada. Vocês lembram daquilo que eu falei, que o float é limitado, ou seja, não desce de 0.060? Ou seja, o float muito bom, o float especial de uma faca Crimson Web teria de ser 0.06, e aí, né, quanto mais zeros depois do 6, melhor. E aí que tá o segundo fato extraordinário desse mundo das skins que eu contarei hoje. Esse aconteceu no dia 14 de janeiro. Manos, uma Skeleton Crimson Web Factory New, mas não Factory Star Trek, só Factory New, foi dropada com float 0.060003. Pra quem não tá ligado, é a faca Crimson Web com o melhor float do mundo de todas as Crimson Webs. Não só de Skeleton, de todas.
Você pega todos os modelos de facas do jogo, que todos, né, possuem skin com missão web. Essa tem o melhor float, cara. O que é incrível também. O que a galera tá zoando aqui, a Skeleton Crimson Web com o melhor float do mundo para todas as Crimson Webs é exatamente igual a uma Field Tested de float 0.37, né? Uma Field Tested de float teoricamente ruim. E aí, isso é zoado? Não sei. No mínimo é um bug. Mas e vocês, rapaziada? Se pudessem escolher entre a Skeleton e a Classic, qual que vocês escolheriam? Eu, facilmente, a Classic. Eu acho que Skeleton é uma faca que enjoa muito, né? Eu já falei sobre isso recentemente em um vídeo ranqueando as facas do jogo. Pra quem não assistiu, assiste lá, porque eu dou minha opinião, né, sobre cada Omen e trago alguns pontos ali que vocês devem levar em consideração. Mas é isso, mano. Se inscrevam no canal, deixem um like, passem por conta própria todos os dias aqui no canal, porque não é sempre que o YouTube notifica. É isso, mano. Tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo de No Coloca 1337. Falou!